poeta que vivo da poesia somente, porém gosto de uma glória versada em alta patente, que se vê moça bonita casar com um rapaz valente. Para quem gosta de luta, de ver rapaz a voar, penetra no fim do livro, que daqui pra terminar, se sabe como um rapaz tem estética pra brigar. Dando volta em memória, vou traçar uma poesia, um romance destraçado que todo mundo aprecia. A história de um vaqueiro que passou lá na Bahia, que chama-se Lucilânio. O leitor bem compreende, por isso esse menino já nasceu de encomenda, pra montar cavalo bravo e trabalhar em fazenda. Logo desde criancinha, seu pai lhe deu a um senhor, um cidadão ricaço, por nome João Salvador. Tinha diversas fazendas, era grande agricultor. Em cada fazenda ele apoiava cangaceiro, apreciava na vida moça bonita e dinheiro, cavalo de campear, homem valente e vaqueiro. Quando o pai de Lucilane foi o menino entregar, disse a seu João: cuidado, pois eu vou lhe avisar, que meu filho é impossível ninguém lhe aguentar. O velho disse: o garoto tem traço de valentão, vou criá-lo com cuidado, e quando ficar rapagão, quero ver se ele presta para pegar barbatão. E começou o menino no traquejo muito cedo, tinha muito amor ao gado, campeando no degredo. Nunca temia visão, nem de nada tinha medo. Só tinha ele um defeito, nunca gostar de amigo. Menino nas unhas dele corria grande perigo. Não batia no outro, que parecia um castigo. O major tinha um filho, o major tinha uma filha, por nome de Carmelita. Contava 16 anos, era uma moça bonita. Além de ser filha única, era fidalga bonita. Vou comparar pelo menos sua beleza em meu tema, embora que eu seja fraco para expressar-lhe em poema.
pois era muito mais linda que as misses lá do cinema. Os olhos acastanhados e as faces cor-de-rosa. Entre as moças camponesas, ela era mais famosa. Mesmo sem usar perfume, Carmelita era cheirosa. Tinha o coração fechado, pois nunca amou ninguém. Mas quando viu Lacilânio, começou a lhe querer bem. E o menino gostava de Carmelita também. Logo desde criancinha, seu pai lhe deu Tinha apenas 12 anos, não conhecia o amor. Ela com 16 anos tinha um porte encantador. Lucilene só pensava ser da jovem inferior. E palestrava com ela somente por distração, pois ela tinha nobreza por ser filha do patrão, sem saber que ela vivia com ele no coração. De todo o povo da casa, a quem mais ele atendia era a jovem Carmelita, pois lhe tinha simpatia. Carmelita por ele a mesma paixão sentia. Carmelita não deixava ele ir para o pesado, porque seu gosto era vê-lo num bom cavalo montado, todo vestido de couro e correndo atrás do gado. Lucilane, sem saber quem ela era sua deleita, sem saber que era sua deleita, lhe deixava apaixonada. Os seus trocos de atleta, além de aboiar bonito, tem uns traços de poeta. Tem os traços de poeta. No seu aboio dizia: é pra uma vaca bonita, no lugar do teu chocalho um belo laço de fita. O teu nome é Rosa Prado, o mimo de Carmelita. Quando Carmelita via o seu amor verdadeiro, todo vestido de couro, dizia com desespero: ah, se eu fosse para o campo, na garupa do vaqueiro. Ao completar 15 anos, perdeu do sossego a paz, pois ali nenhum vaqueiro igualava seu cartaz.
Os homens da redondeza todos marcavam o rapaz, porque Lucilano era pelas moças invejado, e todas elas queriam ser as suas namoradas. Com isto surgiu um ódio das outras rapaziadas. Se há uma festa e há uma cantoria, moça cercava ele, nem cortejo de alegria. Ele prosava com todas, porém nenhuma preferia. Carmelita com ciúme levava a vida a chorar. Lucilano dizia: eu nasci para te amar, embora que a senhora não queira me acreditar. Carmelita respondia: não tenho consolação, você vive a maltratar o meu pobre coração. E namorando comigo somente por distração. Lucilana assim dizia: a senhora é tão bonita, portanto assim não convém viver chorando e aflita, pois todo rapaz famoso ao conversa em Carmelita. Carmelita respondia: não adianta, criança, tu vive desta maneira, me roubando a esperança de querer quem não me quer, meu coração não descansa. Lucilano disse: calma, vá repousar no seu leito, que vou cuidar do meu gado, também sentindo no peito a dor que a senhora sente. Se eu pudesse, dava jeito. Vamos deixar Carmelita por Lucilano chorando, para falar nas fazendas que o tempo está se passando. E as festas de apartação já estão se aproximando. Muito antes, 4 meses, o fazendeiro mandava reunir por os brabos, e o rebanho apertava, e do vaqueiro mais destro primeiramente montava. Lucilano tinha grima. Lucilene tinha grima e não era bem treinado. Carmelita não deixava fazer serviço arriscado, senão como domador não era classificado. Logo de todas as fazendas começava a chegar vaqueiros fortes dispostos para nos cavalos montar, e o que fosse mais destro tinha o primeiro lugar. Então os animais havia
um podro grande, melado, que era de carmelita, seria premiado o vaqueiro que montasse e deixasse esbravejado. Pois já era a quarta vez que ele lá ao estrovo, ninguém o domesticava, haveria vir de novo. Esse podre nos fazenda era o assombro do povo. Quando os domadouros via o tal cavalo melado, pensava ser demônio em animal transformado, dizia quem montar nele será logo esbagaçado, pois ele já tinha morto 2 domadores estrepado, 3 vaqueiros da fazenda, tinha-se esbagaçado. O último veio 2 homens, saíram descangotados. Por isso ninguém montava naquele podre veloz, naquele podre voraz. Lucilano disse, eu juro, como rasgo seu cartaz, deixarei de ser vaqueiro se ele ficar em paz. Um vaqueiro disse, Lães, você gosta de brincar, pensa que domar cavalo é no mato campear, derrubar garoto mesmo é pelo campo a boiar. No meu posto de vaqueiro não sou desmoralizado, faz vergonha uma fazenda que tem vaqueiro afamado, não tem um pra deixar o podre domesticado. Carmelita nesta hora segurou na sua mão, pedindo por todo santo, Lucilano não vai não, pois eu não quero te ver morto atirado no chão. Disse ele, Carmelita, medo pra mim é a manha. Eu mostrarei à senhora que triunfo na campanha, pois a vida é como um jogo que só perde ou se ganha. Na fazenda encontrava todo o povo reunido, dizendo que o rapaz estava doido, que o rapaz estava doido, varrido. Os vaqueiros desejavam ver Lucileno caído. Um vaqueiro competente,
Disse pra Lani sorrir, eu aposto 4 contas, como você vai cair. Se quiser vamos fechar para eu me divertir. Lucilano disse aposto na certeza de ganhar. Se o bicho me vencer, hoje eu não lhe amansar. Jogo meu gibão no mato, não quero mais campear. Mas o mesmo uma hora, mais ou menos uma hora, a montagem começou. O povo vendo os vaqueiros, estremeceu, rinchou. Lucilano deu um salto e de um pulo se montou. Disse para o estribeiro, pode o cabresto cortar, deixa o povo minha conta, este danado pular. De cima ele não me tira, ele hoje há de cansar. O cavalo se viu livre quando o estabeiro cortou o cabresto do morão, o bicho desembestou. Deu pulo que um redamoinho, a poeira levantou. Carmelita se vai lá, a Carmelita se vai de Deus Nossa Senhora. O povo todo correu, ficaram olhando de fora, e Lucilano montado, lhe furando de espora. Nos saltos mais perigosos, o vaqueiro não mogou, nisto o cavalo caiu e Lucilano levantou. Lucilano montado, na sela nada tombou. O peito do fazendeiro ficou todo escavacado. O peito lá da fazenda ficou todo escavacado. Derrubou uma porteira e arrombou um cercado. E desembostou no campo, dentro do mato fechado. O povo gritou atrás, o povo seguiu atrás, já todo mundo assombrado, dizendo que o cavalo estava endiabado. E o vaqueiro era um homem ensatanagomado. Por fim a cia quebrou-se e a sela escapuliu. Ele guardou no lombo e de cima não caiu. Quebrou-se a rédea, cabresto, nisto o cavalo caiu. Ele não fez mais ação, tremendo muito cansado, o suor correndo em bica, Lucilero escansado, porém não sabia aonde
o gibão tinha ficado. Pegou o cavalo e disse: você hoje se embaraça e fica como um cordeiro, do contrário se desgraça. Vai ficar na caixa prego, mas eu mostro a minha raça. Aí trouxeram um cabresto e Lucília lá no botou na cabeça do cavalo, que logo se levantou, lhe passando a mão na crina, em osso mesmo montou. Se dirigiu para casa, porém não quis mais pular. Bambu de cabeça baixa, que fazia admirar. Jane disse bravemente: eu te ensino a campear. Lane disse: eu te ensino a campear. No terreiro da fazenda deixou o poldo amarrado, brando de cabeça baixa e o povo acelerado. Nesta hora também foi por Carmelita abraçado. E depois de muitos palmas, Carmelita ali ficou. O cavalo agora é seu, com muito gosto eu lhe dou. E mais 3 contos de réis do fazendeiro ganhou. Lucília lhe beijou-lhe as mãos tirando o chapéu e disse: este cavalo eu campeio até o céu, por ser de minha estima, seu nome será Chechel. Deste dia por diante, Lucilena achava senhor de todos os vaqueiros, pois ali se respeitava. Senhor de todos os vaqueiros, pois ali se respeitava. No vaqueiro Lucilano todo mundo confiava. E todo dia bem cedo Lucilano se montava no seu cavalo Chechel, pois como passeava. Carmelita não comia enquanto ele não chegava. Achava muito bonito ele a boiar com o gado. Deixava seu coração mais a mais contrariado, pois Lucilene não dava sinal de apaixonado. Ele no mato corria, deitado em cima da sela, desviando dos espinhos, unha de gato e favela, fazendo versos pensando na beleza da donzela. Seu cavalo era um relâmpago na pista de um barbatão,
Nunca encontrou touro brabo pra não batê-lo no chão. E dos vaqueiros baianos, ele era o campeão. Porém, um dia na mata, um pau pegou o descuidado, deu-lhe um grande bardoada, lhe deixando adoentado. Lucilélio não pode correr mais atrás de gado. Às vezes não se acostumava com um outro boiadeiro, o gado raiva no mato, com a falta do vaqueiro. Até mesmo a bezerrama berrava com desespero. Carmelita com pena de Lucila, Lana chorava, fazia muito remédio, ao seu lado se sentava. Ele, notando ela triste, por esta forma exclamava: "Por que Dona Carmelita não foge desta tristeza? Parece borboleta que num jardim vive presa. Já não parece ser dona de uma tão grande beleza." Carmelita respondia: "Beleza não me convém, eu ter tanto boniteza e tão não me querer bem. E esta minha tristeza é por ti mais de ninguém." Lucilene, nesta hora, sentiu no peito tocar a centelha do amor, sem poder acreditar. O que ela lhe dizia, então tornou a falar: "Minha jovem Carmelita, não deve dizer assim. Eu, sendo um pobre vaqueiro, se atreve a zombar de mim. Quem sou eu para possuir esta rosa em meu jardim?" Ela disse: "É impossível você querer me aceitar, pois é querida por todas as moças deste lugar. Embora desde criança eu comece a lhe amar. Carmelita, eu penso que tu estás me chateando. Será que estou dormindo com a senhora sonhando? Ou do contrário doente, com febre terrível, com febre trevalando?" Lucilene, não me negue e deixe de caçoada. Eu sou tua Carmelita que choro desesperada. Não pretendo mais viver se por ti não for amada. Pelas razões de ser pobre, é coisa que não encaro. Um homem como o senhor na Bahia é muito raro. Na vida de boiadeiro, e o vaqueiro mais caro. O perigo só é meu pai, pois é muito violento.
Deus me livre dele ouvir eu falar em casamento. E eu, por ser filha única, ele é muito ciumento. Carmelita, se me ama, eu também te quero bem. Eu creio que não nasci pra ter medo de ninguém. Da forma que eu sou vaqueiro, serei brigador também. Nas festas de apartação, vou te perder certamente, e já sei que esta coisa vai ser muito diferente, pois se o major não der, vai se acabar muita gente. Carmelita nessa hora abraçou com o rapaz, sem saber que um bandido vinha chegando por trás. Se abraçaram e se beijaram, sem dar fé do capataz. O cangaceiro correu com seu gênio de pantera, sabendo que o major ficava doido de veras. Sabendo de uma coisa dessa, passava da besta fera. E disse: major, acorde, que o senhor está enrascado, pois eu peguei Lucilane, com Carmelita abraçado, juntinho que não passava nenhum mosquito despenado. Com esta voz do bandido, quase derruba a major, quase derriba a major, que levantou-se, dizendo: aqui estava melhor, e saiu para o terreiro, sentindo um frio suor. Tanto que eu confiava naquele vaqueiro nobre, mas na raiva que me fez, o seu cartaz se encobre. Pois não caso Carmelita, nem com rico, nem com pobre. Há tempo eu desconfiava já desta barbaridade, porém ficava meus olhos, pensava ser amizade de irmão de criação, consentia a liberdade. Porém de amanhã em diante ele vai se endireitar. Vou reunir meus capanga para aquele cabra pegar e fazer seu casamento na fazenda Quebra-Mar. Escolheu ali 10 cabras, de valente a mais valente, explicou-lhe dizendo: bota o vaqueiro na frente, digam que vai para pegar o touro lá da vertente. Quando vocês se aparearem na fazenda
quebra-mar, bote nele pra valer, se ele se revoltar. Corta a venta e os olhos, querendo pode matar. E Lucilano, inocente, viu falar no barbatão, disse: hoje eu vou botar mais um garrote no chão, sem saber que ia ver a vítima de um horrendo traição. Isto no mês de novembro, pela primeira chuvada, reuniu-se a vaqueirama, de frente casa caiada, dizendo: vamos olhar se a rama já está fechada. Lucilene não sabia, era uma emboscada. Saiu com a voz bonita, aboiando uma toada. Carmelita ficando a mais apaixonada. No ponto determinado, um bandido foi dizendo: então, moço Lucilano, o senhor está querendo se casar com Carmelita, nós já estamos sabendo. Lucilano disse: ora, quem manda ela ser boa, linda, cheirosa e atraente, uma decente pessoa. Brevemente, Carmelita há de ser minha patroa. Disse o bandido: então pode cuidar de se preparar, que depois da confissão nós vamos lhe comungar. O patrão mandou a ordem que nós podia casar. Nesta vez ele saltou nas bitacas de um bandido, para o começo destampou-lhe o braço, pé e do ouvido, saindo sangue do venta, caiu no chão estendido. Os outros partiram em cima, ele da faca puxou, dando do bucho do outro, que o fato derrubou. Feijão com bofe e lombriga, tudo extraindo ficou. Partiu um sujeito feio, cara cheia de chuvisco, a face entrou na sangria, a faca entrou na sangria, mais podre do que cisco, mais podre do que um cisco. O sangue que derramou dava pra fazer chorisco. Partiram 4 de frente, mais 2 de cada lado. Disse Lane: eu vou mostrar que sou um bicho estrampado. Ou pensava que eu era só para derrubar gado. Deu um salto ali nas costas, os cabras se
destacaram, bateu de mão os revólver, os cabras também puxaram, e os besouros sem asa, nessa hora se assanharam. Os cangaceiros atiravam no moço pra derribar, mas era difícil a bala por perto dele passar. E poucas horas que Leno dava via maior, miolos voar, os miolos voar. Porém um cabra mandou, um besouro meio zangado, corcheteou numa pedra como quem vinha asilado. Pegou no chapéu de couro, deixou um rombo danado. Vendo seu chapéu furado, o rapaz ficou com pena, aí se fez no revólver, pior do que a grenguena.